Quem dera ser um peixe, para em tão límpido aquário mergulhar. Será que vai? Não bateu? Não bateu? Tá bom, vamos fazer um vídeo, né? Aproveitar que ele aqui, vamos fazer um vídeo. Calma, vamos, tá gravando, tá gravando, tá gravando. Vamos recado aí, galera. See the champions take the field now. Potter negro! Ele é racista, não vale? Só se fizer uma reunião. As motocas, peraí. Essa parada que a gente veio de moto mesmo. Nossas motos. Isso aqui é o negão que apareceu nos vídeos, não foi contratado. Ele só tá aqui com a gente pra cumprir a cota de negro. Entendeu? Like a